12 de dezembro será o último desafio do ano de 2013 para o povo da Terapia do Amor, a Fogueira Santa de Israel, em Caná da Galileia, transformando sonhos em realidade. Você que tem um sonho de ser feliz no seu casamento, na sua família, você solteiro que quer encontrar a pessoa ideal para ser feliz. Esta é a oportunidade de transformação da sua vida. Os pedidos de todos que fazem parte desse desafio na Terapia do Amor será levado para a Casa do Casamento em Israel, onde o Senhor Jesus transformou a água em vinho, e haverá uma transformação na sua vida sentimental e familiar. Traga a fronha do seu travesseiro para ser consagrada com o óleo da realização dos sonhos. Consagrado pelo pastor Juscelino e pelo bispo do amor, Márcio Carotti, no Templo de Salomão. Meu Deus, nós unimos a nossa fé, abençoamos e consagramos este óleo, e aonde for usado haja manifestação do seu poder para abrir portas na vida sentimental e realizar o sonho, o desejo, o propósito pelo qual for usado esse óleo. No nome do teu Filho Jesus. Aonde for usado esse óleo, haverá manifestação do poder de Deus. Deus abençoe. Nesta quinta-feira, na Terapia do Amor, às 7, 10 horas da manhã, meio-dia, 3 da tarde e especialmente às 7 horas da noite, no Templo Maior da Universal, Rua Areolino de Abreu, 987, Centro de Teresina, em frente à Praça da Bandeira.